Olá, tudo bem? Meu nome é Sérgio, estou aqui para estar tá te passando as informações aí do curso de Vigilante. Eu vi aí que você tem interesse no curso, é importante é, você escutar o áudio até o final, porque não tem como explicar como é que funciona o curso em um áudio curto. Então, por gentileza, escuta o áudio até o final, que todas as informações vão estar tá nesse áudio. Então, o curso de vigilante, quem pode é, fazer? Pessoas, né, que é maior de 21 anos. É, esse curso, a pessoa tem que fazer dois exames, um exame médico e um exame psicológico. É, documentação, RG, CPF, título de eleitor, comprovante de endereço, e as certidões aqui a escola já tira para você, então você não precisa se preocupar com, com as certidões. É, o curso diurno tem duração de 20 dias, o horário começa a aula das 9 da manhã às 16 horas, tem um intervalo de almoço, e se o curso for noturno, o curso noturno tem duração de 30 dias. É das 19 às 22 horas. Então, o curso à noite é um pouco mais longo, devido à carga horária que é menor. É, para você fazer o curso, você tem que comparecer até a escola para fazer a matrícula, fazer o um agendamento é, dos exames e aí você já sai aqui com a matrícula já feita e com a data do curso para início. É Questão de valores: o curso custa R$ 1.100. Você pode fazer até em cinco vezes no cartão sem juro. Se for pagamento à vista em dinheiro ou Pix, fica R$ reais. E aí a informação básica para você entender como é que funciona o curso. Caso ficar alguma dúvida, pode chamar aqui a gente no WhatsApp devido muita mensagem para responder. A resposta vai ser mediante aí a ordem de chegada. Mas caso você tiver é, urgência, pode ligar no telefone fixo nosso aqui no número 3412-3124. E aí a gente também tem um canal como é que funciona aí os cursos. Caso você tiver um tempinho aí, pode clicar no link aí do canal e assistir algumas aulas lá gratuitas. Obrigado pela escolha e até breve.